Manda um oi aí pra eu ver. A gente acabou em pensão. Resolvi pensar na gente como eu nunca pensei. Eu juro que nunca pensei que o sentimento é mais que esse prazer que você dá. Agora me chame. Vai, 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 vai
tem jeito, não. Thank you.
A festa de preço baixo é na Paraíba Shopping 25. E você não pode ficar de fora dessa. Aqui você compra sua roupa, bolsas, calçados, cama, mesa e banho e muito mais. Para você fazer das festas juninas as melhores de sua vida. Paraíba Shopping 25. Qualquer peça por apenas R$ 25. Endereço Rua São Bartolomeu, número 8, Maragogipe, Bahia. Anos da Casa Souza, que vem trazendo variedade, qualidade e muita alegria para os seus clientes. E as frutas e legumes são selecionados com excelente qualidade. E eu já estou aproveitando e fazendo as minhas compras. Venha comemorar os 35 anos da Casa Souza, aproveitando as nossas ofertas. Lugar para comprar materiais de construção barato e de confiança é na Souza Materiais de Construção. Areia, cimento, pisos, tintas, revestimentos e muito mais é na Souza Materiais de Construção. Você paga barato, a entrega sempre é no prazo e aceitamos todos os cartões. Ficamos localizados na rua Cirqueira Campos, número 24, Rua Nova. Telefone 75-3526-2087. É a lua que clareia. Todo dia é dia de comprar barato. Aqui na JMS Supermercado, a gente leva isso bem a sério. A semana toda é cheia de preços baixos que vão te deixar pensar que é sonho. Imagine as sextas e sábados que as promoções baixam ainda mais o que já é barato. Venha comprar muito pagando pouco na JMS Supermercado. Rua Conselheiro Antônio Pereira Rebouças, número 3, Maragogipe, Bahia. Telefone 3526-1810. Telezap 759-8279-3534. Como vão as coisas aqui na Bahia? Alô, galera linda de Maragogipe! Quer comprar eletrodomésticos e móveis de qualidade? É na Casa Mariano! Nós temos de tudo para você, desde a sua sala até a sua cozinha. Venha comprar logo seu fogão, sua TV e muito mais, com preço que cabe em seu bolso. Casa Mariano, Rua Geni de Moraes, número 37, Rua Nova. Telezap 759-9826-0950. A bela cidade venha conhecer. Olá. Este recado é para você que ama navegar na internet. Está conectado é hoje a melhor maneira de alcançar muitas das suas metas. Para isso, você precisa do melhor provedor de internet, LK Internet. Trabalhe, estude, divirta-se, jogue, aprenda algo novo e diferente. Ouça suas músicas preferidas e assista a seus filmes e séries favoritos sem travar. LK Internet é alta em velocidade para navegar e baixar tudo. Planos especiais. LK Internet, Rua General Pedra, Porto Grande. Telefone 759-9891-7272. Amor, não me mata assim.